Eu estou aqui ao lado da Rita, a Rita que é a diretora aqui do Coronel Paiva, que no último sábado realizou a tradicional festa junina do Coronel. Rita, eu queria que você fizesse para a gente aí uma avaliação de como que foi a festa do Coronel desse ano de 2012. Antes de falar como que foi a festa, vou falar um pouquinho para você dos preparativos. É uma festa que envolve toda a comunidade, porque nós contamos com a participação tanto da comunidade escola, dos alunos, né, diretamente envolvidos, os pais, como também do comércio local. Então nós temos uma colaboração muito grande. Esse ano nós tivemos uma participação efetiva dos pais. Os pais colaboraram muito tanto na parte de preparação quanto em ajudar, em colaborar, em vir à festa, em prestigiar o evento. As professoras ensaiam com os alunos, né? Principalmente a nossa professora de educação física, a professora Célia, ela faz um trabalho com os alunos, uma apresentação de danças. E isso tudo foi feito no sábado, os alunos participaram muito. Nós temos também essa festa, como você mesmo colocou, é uma festa tradicional. Então nós recebemos pessoas da vizinhança, pessoas de Jacutinga, Inconfidentes, que vêm, mesmo não tem nenhuma relação com a escola, mas vêm participar da festa. Então foi um evento grande, foi até além das nossas expectativas esse ano. Nós tivemos uma participação bem maior, mas correu tudo muito bem. Graças a Deus, sem nenhum problema externo, sem nenhuma parte assim, de agressão, de brigas, nada. Foi um ambiente tranquilo, as pessoas ficaram muito felizes e a gente sabe disso pelas escolhas. As pessoas vêm depois procurar a escola, vêm parabenizar aos professores. Foi um trabalho muito bem feito. Mas é uma equipe boa, uma equipe que realmente faz, participa, trabalha, empenho muito grande. Então, olha, a parte financeira. A escola teve alguns gastos na aquisição, na compra de bebidas, alguma coisa assim, para complementar o que foi arrecadado junto à comunidade. Porque a nossa festa, como eu já falei, ela é mantida pelos pais de alunos e pela comunidade em geral, né? As bingos, as coisas que foram feitos, sorteio de prêmios, tudo a gente arrecada junto à comunidade. E aos professores também, que os professores, cada professor, ele doa uma prenda que é direcionada ao bingo. Então a gente tem um número grande, porque a gente conta também, além da participação, os professores ajudam também. Né? Então os gastos foram poucos, mas no ano passado o dinheiro dessa festa foi revertido para a parte de segurança na escola. Nós colocamos câmeras, né? A escola todinha tem um sistema de câmeras interno e externo. Que é necessário hoje. Né? Nossa, depois disso melhorou muito, a gente tinha muita depredação, pintava o prédio, quando vinha tinha escrito as paredes, então com isso melhorou muito. E a parte interna também, porque o prédio aqui ele tem a parte terra e a parte em cima, o segundo andar, né? Então não tinha nenhuma grade de proteção. Então nós colocamos as grades de proteção no prédio todinho, em volta, e nós vamos finalizar agora com a grade de proteção na quadra, mas isso é referente ainda ao ano anterior. Agora, esse ano, o nosso objetivo é fazer alguns pequenos reparos no prédio. Como você viu, nós já estamos fazendo, trocando vidros quebrados em todo o prédio, e nós vamos comprar armários para colocar nas salas de aula. Eu acredito que não vai dar para comprar em tudo, porque um dos problemas que nós verificamos no início desse ano, na montagem do nosso projeto, inclusive até a pais dando depoimento, que as crianças estão carregando mochilas muito pesadas, porque agora o livro vem, são 3-4 livros que usa durante o dia até, né? Então nós vamos colocar, com essa arrecadação, nós vamos estar colocando armários caninhos. Cada aluno vai ter o seu escaninho, a parte dele para estar guardando o material. O que der, nós vamos estar fazendo isso agora. Que a gente tem um próximo movimento agora em setembro, que também já está bem tradicional na escola, que é o chá do coronel, chá beneficente. Então nós vamos estar jogando também para a aquisição desses armários. Rita, então você diria que a escola precisa sim do apoio financeiro da comunidade, do pessoal que estuda aqui, né, dos pais dos alunos, e da comunidade em geral, né? Olha, o Estado fornece sim, nós temos a verba da merenda. A merenda nas escolas agora é uma merenda riquíssima, né? Conta com frutas, com legumes, muito boa merenda. Nós temos um outro recurso que é direcionado para manutenção e custeio do prédio, mas aqui nós temos um prédio, é um prédio antigo. Aqui, bastante. Toda semana nós temos troca de fechaduras, eu não passo uma semana aqui sem estar comprando fechadura, sem estar trocando iluminação. Mesmo agora eu estou com, olha, o rapaz trocando a parte de vidros, estou com outra pessoa aqui cuidando da parte de iluminação, porque queima, quebra, estraga, então essa é constante. Então você vem aqui na escola, é um prédio antigo, mas o prédio está bem conservado, as carteiras estão limpas, as carteiras estão em condições de uso, e tudo isso requer recursos, né? E a gente precisa, o que mantém a escola, o que a gente consegue manter durante o ano é a festa junina e o chá beneficente.
Bem, nós ouvimos aí a Rita, que falou para a gente das necessidades que a escola tem de ter o apoio da comunidade como um todo, né, além dos pais e dos alunos, que é exatamente para poder manter a escola e oferecer aos alunos o melhor conforto possível. O governo dá sim, mas nem tudo que precisa a escola. Tá certo, Rita? Olha, só queria fazer um agradecimento agora, agradecer a essa equipe de professores que eu tenho, equipe de professores e funcionários, que realmente eles doam e doam muito mesmo, né? Não é doação só financeira, mas é o empenho, a dedicação, o amor que tem pela escola. E veste a camisa. Veste a camisa. Isso aqui a gente sente mesmo. Graças a Deus eu tenho uma equipe fabulosa aqui dentro da escola. Agradecer aos pais também que, como você falou, veste a camisa também, vem, prestigia, colabora com a escola e a comunidade em geral, porque o comércio, eu só tenho que agradecer ao comércio Ouro Fino. Nos ajuda e nos ajuda muito. Obrigada a todos vocês que participaram e espero que para o próximo ano a gente tenha até uma participação maior. Muito obrigada. Bom, não é o próximo ano não, agora em setembro já vai ter um novo evento que vai ser o Chá do Coronel. Não deixe de participar, porque é muito importante que você venha, prestigie, participe e colabore para manter aqui a nossa velha e tradicional Escola Estadual Coronel Paiva. Também no sábado, dia 16 de junho, a Associação Comercial, Industrial e Agrícola de Ouro Fino realizou em sua sede o sorteio da promoção Dia dos Namorados 2012. Na oportunidade, o presidente Paulo Afonso Pereira abriu a reunião apresentando a programação do Circuito Ouro Fino, que acontecerá de 12 a 15 de julho, uma série de atividades artísticas, culturais e gastronômicas, visando incrementar o turismo em nossa cidade. Em seguida, a Lira, maestro Roque Soares de Almeida, da cidade de Paraguaçu Paulista, sob a regência do maestro Cícero Siqueira, fez sua apresentação, brindando o público presente com um belíssimo repertório de músicas popular brasileira e internacionais.
Ao final, o sorteio da promoção Dia dos Namorados 2012. Confira os contemplados. Quarto prêmio, um relógio. Ganhador, João Roberto Veronês, cupom Irmãos Ferreira. Terceiro prêmio, um relógio. Ganhadora, Letícia Marques, cupom Bazar da 13. Segundo prêmio, um aparelho de telefone celular. Ganhadora, Terezinha Aparecida Neto Luquini, cupom Ovos Garça. Primeiro prêmio, um notebook. Ganhadora, Guadalupe Ingrid da Costa, cupom Supermercado GL.